acaba na primavera. Tu enfiou a tua bolinha. Agora nós tem panela. Que tá vendendo? Ah, liquidificador. Tá bom. Não esquecer de ligar. O dog tá coração máximo também, tá? Air fryer. Air fryer é a melhor galinha. Nossa, falando em galinha, tá acabando as comidas de galinha, velho. Pra mim tem uma nojola. Eu não sei nem os recursos que eu tenho. Então tem que ficar esperto. Dura até o final da estação. Aí eu começo a plantar milho e fico mais de boa na próxima. Trocar de ferramenta demora. Opa. Ok. Tá desgalinasse agora. Começar a guardar uns ovos na geladeira, não? Seria bom uma quantia de ovos quando eu começar a fazer as receitas. Guardar um tantinho na geladeira. Tem até o maionese maker ali, dá pra fazer um maionese guardar na geladeira ainda. Olha lá, automático ainda. Olha a L. Tá vendo? Quase fazendo caquinha ali. Olha lá, olha aí. Pode essa porcaria desse item aqui. Tirou minha ordem. My tray. Guardar na geladeira. Ah, já tem 8 aqui já, velho.
Esse ovo é de excelência qualidade. Então joga mais 3 aqui, fica com 11. Joga uma maionese também. Pronto, já joguei ali, fui mais inteligente. Já tinha feito isso. Pelo menos com 8 ovos. Ó o pavão aí. Sãozinho do menor é mó bom, né? Não, pior que tudo combina, né, nesse jogo, cara. A OST do jogo é muito de boa, das estações, né? Cada uma combina realmente pra sua estação. Não é à toa que o jogo é praticamente uma masterpiece do gênero dele, né? Nossa, levei o um machado pra reformar, né? Eu tô vendo mesmo que tá faltando ferramenta, porra. O machadinho tá reformando, né? Isso é o que dá. Beleza, então vamos cavar mesmo. E aí, Joãozinho, voltei. PC resetou, estamos de volta. Vamos. Vou começar já a jogar desde a. Desde bronze ali. Passa escova na Popuri. Pior que eu já fiz isso, velho. Várias vezes. Da hora é escovar o ar, filho. Aí é louco. Pô, só vem bronze, velho. Cadê as pratas, outras coisinhas? Tem mais não no jogo, caralho. Então, né, velho? A animação não é travada pro evento, né? Você pode fazer em qualquer lugar. Por isso que você marreta seu cachorro sem querer. É o ritual de introdução ao jogador Harvest Moon. Marretar o seu cachorro pelo menos uma vez. Depois disso, parabéns. Você iniciou a jogar Harvest Moon da maneira correta. No mínimo uma vez na vida você vai fazer isso. Marretar ou machadar teu cachorro. Carai. Tô achando bem rápido. Não que tô reclamando. Só estou surpreso. Ó, boa. Carai. Ainda veio pouco ainda, velho. Acho que eu peguei um ou dois ouros só. Agora veio outro. Aí, agora sim, hein? Ó, vou continuar reclamando então, filho. Cansando. Caralho, tô errando feio ali, hein? Agora que tô um pouquinho mais longe, vamos começar a usar a lógica. Foi bom, que agora como o acesso está inteiro,
cheio e a minha bolsa também, já libero tudo uma vez lá, velho. Tranquilo. Foda que eu perdi, porque quando ele dá o aviso que tá cheio, você já perde o item que você jogou, tá ligado? Tipo, não conta, né? Antes disso, eu vou lá pedir já o liquidificador pra não esquecer, né? Vai que esquece, infeliz. Aí já viu. Verdade, na né? Vagabunda trabalha quando ela quer, né? Pera aí. E tem evento? Ah, filhotinhos. Belezinha. Procuro sim, procuro sim. Sai atrás do Cliff depois. Abre, vadia. Obrigado. Por favor, filho. Já me dá 99 aí já. Valeu. Não, não preciso mais não. Já peguei o bastante. Eu sei, eu só quero sair sem querer, eu tô apertando o negócio. Pronto. Ok. Deve ser, tá sozinho aqui. Não lembro onde o Cliff fica nessa hora.
Valeu. GG. Agora sim. Agora sai dando machadada master na orelha de todo mundo, filho. Agora ficou bom. Verdade, eu tinha esquecido de um negócio. Na verdade, só que você abre aqui, ó. Eu tô de boa. Está ok. Vamos lá. Verdade. Caso eu for fazer, né, mais uma viagem, vou necessitar disso tudo aqui. Cara, entra aí. Obrigado. É que era uma coisa mais pra época, né, Pavão? A maioria dos jogos 3D, principalmente no Play 1, eles preferiam deixar isométrico, dava menos trampo, tá ligado? De certa forma, era uma escolha até inteligente. Agora que eu vi que tá mal configurado aqui, calma aí, gente. Deixa eu mexer aqui e acertar que tava uma porra. Agora tá certo, tava comendo um pedaço de comentário aí. Agora tá ok. Eu lenhando aqui, filho. Eu esqueço que agora é só duas, velho. Tô desacostumado. Com a outra eu tinha que dar oito marretadas nessa porra, praticamente. Isso aqui duas já resolve o serviço. Deixa eu levar umas flores, vai. Tô voltando pra casa mesmo? Por que não? Duas tá bom, já é alguma coisa. Melhor que nada. Bom, dia encerrado, tudo bonitinho. Só vai dormir.
Deixa eu ver. Ah, imaginei. Muito especial. Isso aqui foi o dia que nós casamos. Ok. E aí, tio? Infelizmente não achei ninguém, não. Beleza. Hoje eu corro atrás disso. Já era. Ó, que honra aí, boa tarde. Gastou 100 bolinha burocrático pra caralho aqui no Twitch. Também não tem nada, serve de porra nenhuma. Não sou ninguém famoso pra ignorar comentário ou ter uma chuva de comentário perdeu de vocês. Gastem as bolinhas como desejar. E aí, tudo certo, mano. Só passando tempo no Harvest Moon só. Pera aí. Dá. Só dá umas marretadas, dá tranquilo. Não foi tanto assim. Vamos lá. Harvest Moon é um ótimo jogo pra relaxar, né?
Persona é gostosa, eu vi também. Gosto bastante das OST. Falar pra você, tem jogo que me convence a jogar pelo OST, tá ligado? A OST é tão boa que parece, ela te convence a dar uma chance pro game, mesmo que ele não pareça tão bom, tá ligado? A OST tem um poder de imersão absurda. Tô ligado, que também tô meio nessa. Também tô meio nessa. Então eu tô achando minha criança anterior de novo. Então, de pouquinho em pouquinho eu vou relaxando. Pera aí. Olha, ele tava em cima, velho. Que cagão do caralho também. Karma. Karma que você aguenta mais um pouquinho. Sei lá. Uma, duas, talvez. Talvez. Uma mais que duas. Não. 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 Nossa, Beneath the Mask é uma delícia, cara. Puta que pariu. Pior que quando eu comecei a ver a Maria jogando Persona 5, eu peguei o Persona 5, eu comecei jogando junto com ela. Depois ela que foi fazendo mais e eu assistindo. Mas no começo eu joguei ela também. Mano, ela não tinha entrado no feeling meu ainda, tá ligado? Era só uma música padrão de mapa. Mano, depois de um tempo, passou o primeiro mês do jogo, já tava com ela na cabeça, tá ligado? Passou um mês do jogo assim, já tava com ela na cabeça, porque a música é boa mesmo. A música pega, tá ligado? Independente de ser só instrumental, que é de dia de chuva, ou ela cantada. As duas versões. Independente das versões. Não, a da Velvet Room. A da Velvet Room, eu não diria que nem é pra relaxar, mano. A da Velvet Room, ela é muito icônica da forma dela, tá ligado? A questão da Velvet Room não é nem pra relaxar, ela é muito icônica da maneira dela. Também é a mesma com, né, percorrer do tempo, só foi tendo leves mudanças, mas basicamente é a mesma música. Então ela carrega um peso muito grande, tá ligado? E além de ser muito bonita, lógico. Sim, essa mesmo. Sim, desde o comecinho. Acho que a OST que marca a franquia é ela, porque, tá ligado? Você vai ver. É tipo como a fanfare de Final Fantasy, que tem leves alterações, mas você tem ela em praticamente todos os FF. É essa música pro Persona, tá ligado? Ela carrega um peso fodido. Parece que eu não vou achar mais nada aqui.
Se o meu PC não fosse uma batata, eu conseguisse emular o 4 decentemente, eu até tinha continuado a jogar. Mas daquele jeito lá, velho, Persona, que é o ST, faz muita importância. No meio da batalha, bagulho. Nossa, tipo, eu fui levando porque a galera da live tava aqui, tá ligado? Tava legal até, mas. Pra zerar, zerar mesmo, eu gostaria de jogar lisinho, tá ligado? Mas um dia eu pego pra zerar Persona 4. Aí quem sabe depois eu vou pro 3 e assim sucessivamente. Até que pegou bem ali, então tá de boa. PS2 é um puta console, cara. Não, eu tava falando que eu joguei Persona 4 em live, mas eu não fui além, tá ligado? Porque. Deixa eu encher minha bolsa, né? Aproveitar. Porque. O, tava muito lagado, né? Sem placa de vídeo, tá ligado? No meio da batalha. E Persona, cara, querendo ou não, é 50% ST. Se eu vi lagado assim, já quebra o feeling também, tá ligado? Então eu falei, se eu for pegar pra zerar Persona 4 mesmo, vai ser quando eu tiver um PC de boas. Ou arranjar, sei lá, uma maneira de jogar sem tá lagando, tá ligado? Aí eu pego e zero com vontade. Aí quem sabe eu vou até pro 3. Vou atrás do 3 também pra zerar ele. Calma. É isso mesmo? Pera aí, então. Troca. Joga fora. Agora vamos. Sim. Pior que tem gente que joga assim, porque tem gente que, né? Não só Persona, tem pessoas que jogam completamente sem OST, com OST desligada, tá ligado? Bom, cada um joga do seu jeito, né? Cada um joga do seu jeito, tá ligado? Mas a OST tem um papel muito importante no game, tá ligado? Ah, não, mas aí eu dou o voto de confiança, né, Uki? Aí a gente dá o voto de confiança, porque aí não dá pra tancar, né? Quando a OST é ruim, tudo bem. Mas tipo, o jogo já tem uma fucking OST pra te deixar ali no ambiente, o cara vai lá e troca, tá ligado? Tipo, porque sim, sabe? Porque sim, então. Froida. Ah, mas aí, Pavan, é aí que vem. Quando o jogo tende a ser repetitivo, principalmente jogo de grind, coisa do tipo, você enjoa de ficar ouvindo a mesma coisa 500 mil vezes, tá ligado? Então, até faz sentido você desligar. Mas tem gente que acostuma num nível que joga tudo, literalmente tudo, com o sound desligado. O cara coloca, tipo, uma playlist de fundo dele e vai, tá ligado? Os jogos aí nem liga de ligar o áudio, saca? Eu falo, cada um joga do seu jeito, mas você perde, dependendo do jogo, metade da imersão que ele te dá. Mano, eu não imaginaria jogar Nier Automata tirando o OST dele, velho. Você perde metade do jogo tirando o OST de Nier Automata, tá ligado? Eu não me imaginaria sendo eu jogando ele tirando o OST. Tem jogo que não falei, é até relevante porque eu é ou. O jogo já te dá processos que deixa completamente enjoativo aquilo lá, tá ligado? Que nem eu falei, quem grinda normalmente que tem muito esse costume de desligar a música, porque você vai ficar ouvindo a música loopar, sei lá, por umas 4, 5 horas, dependendo do tanto que você grinda. Na segunda hora você já tá de saco cheio com o toquinho inicial, né? Então você desliga.
Normalmente grindeiro tem muito disso, tá ligado? Porque realmente aí eu entendo que dá uma enjoada mesmo. Eles colocam uma musiquinha mais relevante, né? Que não loop tanto assim, pelo menos. E vai variando, tá ligado? Mas eu digo você literalmente jogar fora, tá ligado? Uma vez na vida, pelo menos, do game, você ouviu a trilha sonora dele, você entendeu? Pelo menos uma vez você se proporcionou a ouvir. Aí ela te enjoou e você trocou, tá ligado? Agora tem gente que nem essa chance dá, tá ligado? É, que nem eu falo, são critérios técnicos de um jogo que às vezes as pessoas não ligam tanto, tá ligado? Assim como eu falei, tem gente que não liga muito pra gráfico, tem não liga muito pra trilha sonora. Tem gente que dá zero fucks pra história. Então, tipo, né? Vai de cada um. Não quer dizer que o elemento é inútil, você entendeu? Não quer dizer que o elemento é inútil naquele jogo, mas ele existe, sendo bom ou sendo ruim, tá ligado? Ele está lá. Ah, não fala isso, Gil. A gente conhece de perto pessoas assim, cara. Não fala isso, não. Eu já sou mais do critério agora que cada um joga do jeito que quer, como quiser, velho. Eu nem me surpreendo das pessoas jogarem RPG e não saberem a lore do que estão jogando. Pior que tá no nome do gênero, né, velho? Roleplaying, né? Tá ligado? Pior que tá no nome do gênero do jogo, né, velho? Roleplaying, cara. É até bizarro, né? Tipo, literalmente interpretar uma história, né? Interpretar algo, tá ligado? O objetivo do RPG, de fato, é te contar uma história. E aí, André, tudo certo? É o que eu falei, cada um joga do jeito que quiser, velho. Eu só acho engraçado, tipo, depois, né, em discussões, o cara querer pagar de cult e manjar, tá ligado? Como se ele realmente tivesse jogado pra valer, você vai perguntar qualquer detalhe que, tipo, uma pessoa que jogou deveria saber. E ele vai falar, é de comer? Aí você dá risada da cara dele e vai falar que você tá ditando regra. Aí você vai falar, não, eu estou zoando a sua falta de atenção. É que nem eu falei, é a mesma coisa de você. Exato. Mas aí é porque é mais ainda, Pavão, porque é mais icônico. As falas é tão icônica que virou até meme, tá ligado? Aí até quem não jogou sabe. Mas tipo, sabe, detalhes básicos, tá ligado? Tipo, você pergunta o nome de quem que você joga, o carinha que você joga no Symphony of the Night. Metade não vai saber te falar. Juro pra você, metade não vai saber te falar quem que é, tá ligado? Quem que é o personagem? Ah, não sei, é um carinha de cabelo branco lá. Tá ligado? Metade não vai saber te falar. É engraçado ainda. Mas tipo, que nem eu tava fazendo uma comparação para vocês entenderem o nível de brochar, tá ligado, nessa questão. Você lê livros, tá ligado? Você lê livros porque você gosta, você tem o hábito de leitura, você gosta de viajar no bagulho, tá ligado? Você é um leitor assíduo. Não tô falando aqueles fanáticos que fica virado, tá ligado? Mas você lê. Você entendeu? Você lê. E aí você vê que é um livro legal. E você indica pro seu amigo, tá ligado? Aí você fala pra ele, né? Pô, mano, lê aí, né? Tudo mais, é um livro que você gosta, de uma temática, tá ligado? Do estilo que você gosta aí. E aí ele lê, saca?
E aí você vai conversar com ele sobre a leitura, é óbvio, né? Vocês dois lerão o mesmo livro. Sabe o que você falar de cenas importantes, partes importantes, cenas no modo de dizer, né? Porque livro não tem cena, mas enfim. Partes importantes, capítulos importantes, né? E o cara olhar pra você, pô, velho, disso aí eu não lembro não, mano. Tá ligado? Não lembro desse bagulho aí não, velho. Pô, mas a gente leu o mesmo livro? Então, mano, eu li, velho. Você entendeu? É quase isso daí, tá ligado? É quase isso. Parece que vocês não leram o mesmo livro, entendeu? Não tô falando que você precisa saber a cor da calcinha que a personagem usou no capítulo 5. Não tô falando disso também. Mas tô falando de detalhes relevantes, tipo clímax, tá ligado? Os clímax do livro, sabe? As partes relevantes, as partes que realmente você começa a ler e fala, putz, que foda, velho. E começa e vai três capítulos em seguida, tá ligado? É esse tipo de coisa, sabe? Isso normalmente todo mundo que lê o livro sabe, né? Não. Aí você fala com o cara, parece que ele literalmente boiou, tá ligado? Na leitura. Ele leu por ler. É o mesmo caso do jogador de RPG que joga por jogar. Entendeu? Você não sente que o cara aproveitou a experiência toda. Saca? Ele parece que aproveitou pela metade. É só isso. Entendeu? Não tô ditando regra, não tô cagando nada. É só dizendo pra você entender, tipo, o nível, tá ligado? De feeling. Quando você engloba tudo e absorve tudo, e quando você pega por jogar, tá ligado? Ou pega por ler. Só pra passar por cima. Dá uma broxada, saca? Eu comparo RPG a um livro porque é basicamente o que o RPG é. Ele é um script, ele é um livro adaptado onde nós vivemos aquela história, entendeu? O RPG é quase praticamente um livro. Sabe? O jeito que ele expõe, o jeito que ele faz as coisas, ele conta pra você a história, você entendeu? Por isso a comparação do livro é perfeita. Comparação do livro é perfeita de usar. Não, capaz mesmo. Só tô enchendo a bolsa só. Pronto. Tô vazando aqui já. Jamais esqueceria. Estou atento. Dá uma experiência, se você imerge nele, tá ligado? E ele consegue te fazer isso, cara, é quase um roleplay, velho. Você imagina, tá ligado? Você vê a história desdobrando assim. Mano, o livro nada mais é que uma maneira de roleplay, só que óbvio que já foi escrito, claramente. O jogo tem a diferença que você faz o roleplay, né? Não, isso aí é o de menos, Gil. Só tô caçando um filho da puta aqui porque eu preciso achar ele. Eu sei. Eu vim muito tarde aqui. Desculpe. A diferença de um jogo é que você realmente faz as escolhas. Bom, pelo menos a maioria dos RPGs bons que não são extremamente lineares e de fato você não tem, né, tanta escolha assim. Nada contra também os lineares. Se o linear ainda tiver uma boa contagem, tipo ele saber te manter envolvido ali, fio, foda-se que ele é linear. Não sei quando o linear virou uma característica ruim, tá ligado?
Ah, para muita gente, sim. Linear é sinônimo de coisa que não tem qualidade, ué. Já vi muita gente falando, ai, o jogo é linear, fazendo tipo graça, tá ligado? Debochando do jogo. Bom é mundo aberto. Vamos ser sinceros, a maioria das empresas do mundo aberto é basicamente uns matinhos e acabou, tá ligado? São raras as empresas que realmente exploram o mundo aberto a um ponto onde realmente você olha e fala, putz, tô com vontade de explorar toda essa imensidão, tá ligado? Vamos ser sinceros também, né? A maioria acaba sendo um linear com umas purpurinas no final. Então, tem disso também. Mano, isso daí é até RPG de mesa, cara. Sério. RPG de mesa, eu vejo isso, velho. Você imagina em jogo eletrônico. Tudo bem que RPG de mesa é mais aberto ainda, porque o eletrônico você tem as opções que tem lá e beleza, mesmo que seja mundo aberto. Mas, cara, RPG de mesa, eu tenho a tendência de dar liberdade total aos meus jogadores, tá ligado? A galera que joga comigo tá ligado nisso. Então, tipo, chega numa cidade, é óbvio, eu vou citar os eventos principais que tem na cidade. Mas se você quiser olhar na minha cara e falar, foda-se o guarda chamando a galera pra caçar os goblins que tá roubando a cidade, a parte pobre da cidade, eu quero ir comer mulher, mano, vai pra taverna e tenta achar as vadias lá, velho. Eu não impeço, você entendeu? O meu RPG é o mais mundo aberto possível, tá ligado? Você faz o que você quiser nele. E eu sinto que quando eu dou esta liberdade aos jogadores, tá ligado? Eles ficam meio assim, e agora o que eu faço da minha vida? Eu posso fazer o que eu quiser, mas o que eu quero? Tá ligado? A pessoa parece que se perde sem ter uma direção, você entendeu? Então tem horas que é bom sim ser linear, tá ligado? Tem horas que é bom ser linear sim, pra você dar uma guia pra galera que é meio perdida, principalmente. Isso tanto em eletrônico quanto em RPG de mesa. E tem horas que tudo bem, é bom você expandir o open world pro cara não se sentir que ele tá preso no roteiro também. Mas tem que dar uma diferenciada, tá ligado? Tem tipos de players, tem tipo de cara que adora xeretar até debaixo de uma pedra pra ver o que ele encontra, tá ligado? Ele ama o mundo aberto. E tem cara que simplesmente se você dá o mundo aberto pra ele, ele vai ficar pão de batata, tá ligado? Então tem casos e acasos. E aí, Eric, tranquilo? Acordou agora? Trampando, é mesmo? Trampando de madrugada, né? Fora da madruga. Verdade, hoje é dia de chuva, né? Bom, pelo menos vamos precisar aguar as bagaças. Um trampo a menos. Eu não achei ainda, velho. É que eu não procurei, na verdade. Desculpa, mano, ainda não. Eu quero achar, mas eu ainda não encontrei. Ah, não, mas aí é os caras querendo criar evento, Joãozinho. Aí não é questão nem de mundo aberto. Aí é questão dos caras querendo criar evento. O João, se depender dele, ele faz crossover, filho. Depender dele, ele faz crossover. Então, aí já é a pessoa mesmo. Aí já não é nem questão de não saber aproveitar o mundo aberto. O João, ele briga com a sombra dele, velho. Duvido nada não também, viu?
Eu não duvido. Então é que nem eu falei, tem pessoas que o estilo de narrativa funciona melhor, tem pessoas que o linear funciona melhor, tem pessoas que o mundo aberto funciona melhor. Tem pessoas que dá pra você equilibrar, que ela sabe aproveitar os dois sistemas, tá ligado? Eu normalmente tento adequar o sistema mais ao estilo da pessoa, mas não tem coisa. Não tem como, uma hora vai ficar uma hora de calmaria e você vai ter tempo livre para fazer o que você quiser. Aí, infelizmente, os caras que é pão de batata vão ver o que eu faço da vida, tá ligado? Vou fazer o quê? It happens. Eu uso o X-Split, o Eric. Mas se você quiser achar um... Se você quiser outro, tá ligado, também, porque o X-Split é bom, mas ele, por ele ser pago, eu não pago ele. Dá pra você usar ele free tranquilo. Mas tem gente que não gosta muito. Dá pra você usar o Streamlabs também. O Streamlabs é muito bom. E ter o OBS. O OBS é free. O OBS é 100% free. Mas ele é meio limitado. Mas é legal também. Não é ruim, não. Aí você baixa entre esses três aí e testa. Vai testando. Beleza. Fazendo, você já manda o canal que eu apareço lá já. Galera aqui do canal, normalmente, quando faz live de alguma coisa, eu sempre tô aparecendo. Naudio é quase perdido. Sim, é legal. Legal que já propago a Tether pra uma galera também. Bora aí num leilão de boi. Putz, ó, o Pava também. Pava também é um que normalmente não sabe o que fazer no tempo livre. Dá banho no peixe. Bora. Vou caçar esse filho da puta então. Já que é pra caçar alguém pra ter o cachorro, vou caçar esse lazarento agora. Quero achar ele. E aí, mano? Você não quer o cachorro, viado? Quem que pode ficar com o cachorro, mano? Eu não lembro. Ah, mas isso aí é falta de prática, Pavan. A primeira vez que um cara, quando joga com mulher, velho, é muito mais fácil. A mulher que joga com um cara. Não, e isso é engraçado, que normalmente mulher que joga RPG prefere jogar com homem. Acho que já pra não ter os virgão que fica assediando o personagem, né? Acho que já é pra evitar isso também. E porque homem é mais fácil. Homem é mais fácil turnar, né? Vamos ser sinceros. Homem é mais tranquilo. Mulher, dependendo, normalmente a galera quer trabalhar mais no psique da personagem, a personagem é um pouco frescalhada às vezes, isso e aquilo, por aí vai, tá ligado? Eu, nossa senhora, apesar de ser mestre, né? Mestre você tem que fazer todas as personalidades. Então, pra mim é tranquilo, saca? Mas também é o tanto de tempo que eu mestre RPG, caralho. Tinha que ser tranquilo também. Mas eu entendo normalmente quando, primeiramente, principalmente cara assim, resolve fazer uma personagem female, a primeira vez é muito estranho, tá ligado? Primeira vez é muito esquisito.
sabia que era pra eles que eu tinha que dar, mano. Então vamos atrás deles. É muito cringe. Ah, é a falta de hábito, mano. É literalmente a falta de hábito. Você nunca usou, velho. É muito estranho, né? Você nunca fez esse papel, tá ligado? É a mesma coisa chegar numa peça de teatro lá e falar. Não peça de teatro em si, mas tipo, falar lá, ó, você vai fazer o vocal de uma mulher, tá? Eita, tá ligado? Aê, pronto. Eu achava que era o Clay. O Clay não. O carinha ali que ficava com o Doguinho, não é ele não, mano. Não lembrava que era ele. É ele ou o policial, né, que fica. Uma coisa que é muito comum e também é até irônico, é ser engraçado ver, é que os personagens de RPG podem mudar o sistema ou pode mudar o que for a temática. Eles são uma versão 2.0 ou 3.0 da pessoa, tá ligado? Tipo, a pessoa consegue encenar ela própria, tá ligado? Em diversos universos. Mas ainda você vê que é ela, tá ligado? É muito comum, isso é bastante engraçado também. É tipo meu sobrinho. O meu sobrinho é ele e outros universos, tá ligado? Mas é ele. Você é lá o Madara. Essa luta com o Brutal foi foda, velho. Luta, luta bem entre aspas ainda, né? Imagina um Bakugou triplamente louco. É o meu sobrinho. Pelo menos o personagem. Pior que é legal, Eric. É que não fala, a maioria também dos caras normalmente fica meio retraído de fazer personagem feminina por medo da mesa zoar, né? Que aí sempre tem, né? Ah, agora é a mulherzinha da mesa, agora nós vai catar o C, nós vai comer o C, tá ligado? Tipo, mesa escrota. Sempre tem, né? Os engraçadão. Aí os caras não. Nossa, joguei no nada ali. Tudo a ver, hein? Eu achei que eu tava com o bagulho ali e fui. Tinha nada a ver com o que eu ia fazer. Tá, aí os caras é babaca. Agora, quando é uma mesa de boa, é mais tranquilo. As minhas mesas tranquilas, tá ligado? Incrivelmente, na mesa lá que eu fiz o New Order, que foi 25 caralho de pessoas, teve bastante cara que fez female. Teve bastante cara que fez female, tá ligado? Então, até fiquei surpresa. Mas normal, Pavan, é porque como não bate com as nossas características, é fazer diferente da gente, a gente se trava um pouco, né, velho? É um tanto estranho, tá ligado? É tipo eu, demorei pra acostumar pra fazer umas guria perua tipo a Safira, tá ligado? Inicialmente não era instantâneo. Demorou pra ficar satisfatória a interpretação. Agora vai tranquilo. Dependendo da personalidade, dependendo da gente, é sempre mais difícil interpretar algo que é muito fora da gente, tá ligado? Ou principalmente algo que a gente envergonha, tá ligado? Às vezes é a vergonha mesmo. Querendo ou não, não é todo mundo que conseguiria pegar homem, principalmente pegar e fazer uma guria perua, tá ligado? Dou pra caralho, meme foda-se.
É, Safira é a que tá com Tomás, né? Estava, Gil. Deu umas merda aí. Ela tava. Bom, não sabemos, não sabemos. Ficou em haver aí, ficou em haver. O namoro está em haver. Isso, joga no chão, cuzão. Tem nada no cesto, ainda. Besta. Pronto, pelo menos esse dia eu fiz tudo. Peguei hoje? Peguei, né, velho? Sim, conversei contigo. Acho que hoje chegou o liquidificador, não? Ok. Frigideira eu tenho. Falei? Ah, não. É o Kai aí. Fala, filho. Tranquilo. Os caras não gostam dele nem fudendo. Ó, André, ninguém gosta dele, né, velho? Ninguém gosta do cara. Tem um lago aí, ele, né, só desova ele no laguinho ali e ninguém fez nada. Ele apareceu ali já. Só desovar ele. Caralho, meu. Tomar no cu. Porque ele é meio convencido. Meio, né? Meio pouco. Pior que no remake ele ficou feio pra caralho o design dele, velho. Ele é o carinha mais bedezão, né? Se for colocar assim. Cara que chega na mina e pronto, tá ligado? Aí deixaram o design dele mó bosta no remake, tá ligado? Bate pé perto dele esse ar. Ok. Cadê essa porra aí?
se fosse colocar o teu amigo da escola na personalidade que deveria ser, mais ou menos isso. Ele é o Jill que deu certo. Que isso? Ou não, né, no caso. Convencido pra cacete. Isso que importa. Como eu não ligo pra existência ínfima dele, então não tô nem aí. Ele pode ser o comelão da Popuri onde ele quiser. Né, Popuri? Com todo respeito. A situação do teu char atualmente discorda, velho. Mas tudo bem. Porra, o Kyoha falou logo ao mesmo tempo que eu, velho. Que conexão mental é essa, velho? Jiokai 2, não. Eu falei que o Kai é melhor porque o Kai é convencido as fuck. E pelo menos ele cata a Popuri. É, se você não for nela, lógico. Não que a Popuri seja um grande desafio, né? A Popuri é menina da roça, bonitinha, coitadinha, manja de porra nenhuma. Ver o boy magia leva fácil mesmo. Vamos lá. Sincronia e qualidade. Pior que eu tinha acabado de falar, subiu o comentário, velho. É lógico, né? No atraso da live vai sair um pouquinho depois, velho. Apesar que tá em baixa latência, só tem 3 segundos de latência se estiver ativo. Tá em baixa latência agora. Azul era good. Outro não tava tão ruim assim não, viu? Na moral, poderia estar pior. Agora tá ruim realmente, de fato. Mas poderia estar pior, viu? Oh, home, you're drunk. Sai. Tá quase cheio. Esse caminhão sempre passa. Esse caminhão aí passa destruindo tudo, velho. Os galhos das árvores crescem, né? Esse caminhão é alto, passa, mas ele leva tudo.
Tá bom, já tem um dia. Último dia da primavera. Caralho. Verdade, esqueci de conferir. Gastei bem esse mês, hein, caralho. Mas tô bem ainda. Ganhei mais do que gastei, ainda tô de boa. Nossa, a época mais produtiva que teve pra mim mesmo foi a do outono do primeiro ano, é isso? 50 mil e pouquinho eu ganhei, gastei só 20 e pouco, tá ligado? Na verdade foi no outono ali, na verdade, viado, ganhei 10, não gastei nada, ganhei 10, cara, 10k, o maluco passou na rua estourando o fio do poste, aí teve um que bateu em mim, sorte que era de telefone, meu Deus, Pavan, caralho, vai se fuder, velho, eu tinha dado um piripaque, velho, imagina se é um fio de força, mano, porra, tomar no cu, velho. Tem, eu perdi. É porque se no primeiro ano você não pega, pelo menos, se eu não me engano, 7 coração com cavalo, você perde ele. Olá. E eu não priorizei em catar as coisas pra cuidar do cavalo, tá ligado? Aí eu cheguei, acho que a 6, faltou um coração só, eu perdi ele. Mas dá pra recuperar. Só plantar grama que aí volta. O velho vem te dá outro. Quer ver, tá debaixo do bagulho. Ah, eu acho que não, Pavan. Ah, o intuito da galera que joga Harvest Moon mesmo é ficar jogando entre si. Reflexo disso é só você ver o multiplayer do Stardew Valley, apesar de existir, não é muita gente que liga pra ele, tá ligado? E foi mais ou menos nessa mesma premissa também, tá ligado? Que a galera ficou pedindo o multiplayer no Stardew Valley.
Mas seria uma coisa bacana. Ah, não, isso é. Então, pior que pediram muito e ninguém usa. Você entendeu? Por isso que eu tô falando. É mais fogo de palha tem, você entendeu? Depois que liberou, eu não vi muito sobre isso, tá ligado? Os canal que normalmente jogava, mostra disso, não explorou tanto. Por isso que eu falei. O negócio dos caras, esse tipo de coisa é jogar off, tá ligado? Querendo ou não, a galera gosta de jogar off mesmo. Manager, a galera gosta de off. Online seria mais pra passar um tempinho, tá ligado? Os caras não vai pegar o bagulho só pra ficar, você entendeu, jogando no online. Antes não tinha oficial, Dio. Era por meio que mod, porque Stardew tem bastante mod também. Tinham feito um mod, aí lançou oficial, tá ligado? Aí o oficial, depois que lançou, foda-se, tá ligado? Já era tua capinha? Ah, ele deixou? Porra, esperto, achei que foi com pressa, nem percebeu. Achei. Aquela coisa, tem elemento que querendo ou não, não tem tanta necessidade. Que nem, é interessante um multiplayer e um jogo de manager, mas eu não acho que é o foco principal, você entendeu? Não é algo que é convidativo para alguém comprar, você entendeu? Não é por esse motivo que alguém vai comprar o jogo, tá ligado? É um adicional, ter ou não ter. Muito melhor um manager realmente muito bem feito, offline, do que um online só pra você matar o tempo com badarosqueira, tá ligado? Sim, é o que eu falei, é um opcional. Sim, foi o que eu disse, o que é um opcional, tá ligado? É o que eu quis dizer, eu não vejo isso como diferencial para vender o jogo, tá ligado? Alguém vai comprar porque, ó, esse é um manager que tem online, tá ligado? Balela, saca? Manager é manager, ponto final. Você entendeu? Tá ligado? Manager é manager, ponto final. A pessoa vai comprar manager por ser manager. Acabou. Simples assim. É, foi o que eu falei. A maioria não iria pelo co-op. E quando tem, ele é ignorado. Tipo o caso do Stardew Valley, você entendeu? E quando tem, normalmente é ignorado. Quase ninguém usa. Quase ninguém usa. O online não é um elemento que é como é que fala? Essencial pro negócio, né? Porque hoje em dia que tem muito disso, né? Se não tem online, o bagulho não presta, não vale o valor. Porra, velho! Nasceu grudado com embrião na rede, com 1 milhão de pessoas, filha da puta. Não consegue mais jogar sozinho, caralho. Eu vi muito isso aí de crítica desse Dragon Ball novo aí, o Kakarote, tá ligado? Que ele realmente, o povo acha que o povo é meio idiota também, né? O povo não sabe ver bem propaganda e ver o gênero do jogo. O povo realmente achou que aquilo ia ser tipo um Budokai Tenkaichi 4, tá ligado? Ou um 3 melhorado. Mano, claramente aquilo lá tava. Isso vai ser um action RPG offline, tá ligado? Não vai ter online. Os caras reclamam que não tem online. Vai entender o ser humano, né? Vai entender. Eu também, ué. Porra, o negócio não é recontar a porra da saga Z inteira em formato de RPG? Pra que online, filho? O bagulho é off, caralho. Quer online, vai jogar Xenoverse, porra.
mas os caras querem que tem online em tudo, Pavel. É o que eu falei, tudo tem que ter online, senão é ruim. Então, vem online, você já imaginou que merda, tá ligado? Tipo, que porra. Há muitas, hein, Gus? Muitas. Mas o legal desse Kakarote é que ele tá contando de uma maneira muito fiel, que parece que você tá assistindo um anime mesmo. Até as lutas mais badarosca, assim, da vida, tá ligado? Porque não é só as lutas do Goku, né? De todos os personagens mesmo. Até as lutas mais badarosca tem lá, tá ligado? Então ele é bacana, ele é meio extenso, ele é meio, arrastado, sim. Mas é aquele game que, tipo, ó, você gosta de Dragon Ball? Gosto. Você quer rever a saga Z inteira? Quero. Então compra, tá ligado? Mas, nossa, eu quero algo novo, eu quero algo inovador. Ele não vai trazer isso não, velho. Já peço desculpas, tá ligado? Não é isso que ele vai trazer. Mas ele é um bom jogo de Dragon Ball, tá ligado? Pra quem gosta de Dragon Ball, ele é um bom jogo. Mas não tem nada de inovador, não. Ele tem o sistema de exploração mundo aberto do Budokai, plus é estilo de luta do Xenoverse, com leves alterações, e é um action RPG. Resumiu o game aqui. Só não vai ver nada de tão inovador no game, não. Saga Super é horrível, velho. Saga Super. Se for pra ter Saga Super, eles vão colocar de DLC depois. Isso, exatamente, Eric. Ele supre muito bem o nicho dele. Fora do nicho dele, ele não tem tanto peso. Mas no nicho dele, obviamente, ele vai chamar atenção. Agrada-se, entendeu? Tem o que necessário pra lá. Mas não tem nada de inovador a ponto de catar um e falar: nossa, esse é o melhor jogo de Dragon Ball existente que eu já vi na minha vida. Mudou meu olhar quanto à franquia nos jogos, tá ligado? Não. Não chega nisso também. Saga Super, se tiver, enfia de DLC depois e foda-se, filho. Saga ruim do caralho. Perdão quem gostou, mas ela é muito ruim. Seus momentos, tá ligado? A saga em si tem os seus momentos, a Super. Só que é tão pouco que tipo é desprezível quando você compara com todo o geral, tá ligado? Ela começou com o hype do filme do Bills e depois tentou se arrastar, tá ligado? E tá tentando ainda, né? E tá tentando ainda.
eu já parei já, né, tá ligado? É tipo que nem Boruto, tá ligado? Eu me nego a acompanhar. É, eu nem acompanho, é, foda-se. É que nem Boruto. Me nego a acompanhar. Tá com dor de garganta? Você tomou Cimelide? É bom tomar? Sabe por quê? Porque senão inflama, aí você vai ficar com dor de garganta. Você sente a raspar. É. Sabe o que é isso, ar? É o ar. Você não tomou ainda? Sério mesmo? Depois você toma. Mas tá ruim ou melhorou já um pouco? Ah, eu nem estranhei tanto por causa que você tá chupando bala agora também. Mas enfim, você tomou líquido, melhorou, né? Você tirou. Então, é, tá raspando. Toma coisa quente e toma o Cimelide, ele ajuda. Pra evitar de inflamar, entendeu? Toma um só. Se você sentir que ela não desinchar, aí você toma outra manhã. Conversando aqui. Então, a questão é que, tipo, eu entendo que os caras querem ganhar grana em cima de um bagulho que já fez muito sucesso, quer continuar ganhando dinheiro e blá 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 blá, beleza. Não tiro o método dos caras. Mas faz de qualidade, porra, tá ligado? Eu sei que uma hora a criatividade, sabe, esgota e tudo mais. Mas tenta fazer o máximo possível para trazer algo de qualidade, tá ligado? É, nem isso os caras se esforçam, saca? É isso que é triste. Que aí depois morre desse jeito, tá ligado? Morre com fama assim. Você entendeu? Ruim pra caralho. Sério, vai melhorar. Eu sei porque quando começa a dar isso aí em mim, eu já nem deixo. Eu já tomo um pra não piorar. Isso que eu não tenho normalmente dor de garganta. Você é mais suscetível a ter. Por isso que eu mandei você tomar já. Eu ainda fico meio que esperando. Eu tomo coisa quente e ver se melhora. Se não melhora, eu vou no Cimelídeo. Se eu já mandei tomar, que você é mais suscetível. Ah, não, mas... Nanatsu foi sacanagem, né, velho? Parece que os caras fez de propósito. Eles falaram, vamos competir pra ver quem vai fazer a pior animação desse ano. Aí os caras fizeram aqueles episódios merda, tá ligado? Não é possível que os caras fez aquilo pensando que tava bom. Tá ligado? Não é possível que alguém em sã consciência viu aquilo e falou, vamos lançar assim, isso tá bom. Pavan mandou um managerzinho, parece lá no grupo. Nunca ouvi falar desse Little Wood. Pior que tem bastante indie de manager também. Mas o port aí ele foi feito por uma empresinha um pouquinho maior, né? Tipo, apesar de ser indie, ele não é um indie tão assim. Tipo, é de baixo custo. Por isso que ele é um pouquinho mais caro. Nossa, Black Clover também, o anime, olha. Zoado também, né, velho? Black Cloves.
Não consigo olhar aquilo lá e falar, nossa, que coisa bonita, coisa bem feita, velho. É tipo One Piece, velho. Apesar que o One Piece deu uma melhorada na animação ultimamente, mas mesmo assim. Saúde. Ah, não, mas aqueles episódios da guerra lá com a batalha do Pain com o Naruto, nossa senhora, fizeram com a bunda mesmo, velho. Toma no cu. Mas é, tipo, mano, querendo ou não, vamos ser sinceros. O que define shonens? Personagens icônicos, sejam eles em quais características forem. Um protagonista bem desenvolvido, um rival legal, tá ligado? Um vilão ou um antagonista muito mais foda. Normalmente uma guria gostosa, que normalmente ela é foda também, ou ela só tá lá pra ser gostosa. Tá ligado? É a receita básica do shonen, saca? Você sabe que você vai esperar aquilo lá. Além de tudo isso, um baita de um desenvolvimento, pelo menos não só do protagonista, mas dos outros personagens em questão de amadurecer eles, para apresentar eles, né? O que não é todo shonen que faz, infelizmente. E as lutas serem bem feitas e bem dinâmicas, principalmente quando envolve a porra do protagonista. Se fosse uma luta completamente sem nexo, tipo aleatória no arco do Naruto, tudo bem, tá ligado? Não tem problema. Mas, mano, era Naruto versus Pain, cara. O Naruto tava na sexta cauda já, tá ligado? Pô, no mínimo uma animaçãozinha mais legal, tá ligado? É um momento. É um holofote, cara, da temporada. Eles vão lá e fazem uma animação a nível de segunda categoria, tá ligado? Aí é foda, mano. Exatamente, é muito sacanagem, tá ligado? Exatamente, Pavan, é muito sacanagem. Mano, é o que eu falo, é uma questão realmente dos caras querer animar, tá ligado? Eu sei que não tem nada a ver, porque questão de ação, animar cenas que tem mais ação é mais complicado. Mas, mano, juro, apesar de ser uma coisa super simples, cara, tipo, ter sido um episódio não foi aquela luta, mas foi um ótimo momento. E a animação foi simples, mas muito bem feita. Quando o Naruto usou o Rasengan efetivamente pela primeira vez no Kabuto. Que ele segura a mão do Kabuto e enfia o Rasengan, o Kabuto sai rodando assim e bate na pedra. Mano, tipo, awesome, tá ligado? Não tem nada demais na animação, mas foi muito bem feita, tá ligado? Foi da hora, tipo, o momento é legal, então foi bem animado para aquela situação. Agora, tipo, mano, uma luta icônica que poderia ter, tipo, triplo de trampo, tá ligado? Porque era um momento foda. Os caras vai lá e faz parecendo que tá batendo num boneco de posto, tá ligado? O Pain parecia um boneco de posto. Foda.
Deu tempo ainda, viado. Cima da hora, mas deu. Vamos para o verão. Primeiro dia do verão. Parar aqui o Harvest.